Jesus Cristo no céu preparou um lugar de repouso esplendor. Breve nos fará entrar onde ele já entrou, na mansão do eterno Criador. Orviemos, irmãos, por entrar em Sião, onde iremos reinar com Jesus, autor da salvação. Nesta terra tesouros não há que nos possam aqui segurar. Desejamos ir ao céu, onde Cristo nos dará o tesouro que iremos desfrutar. Orviemos, irmãos, por entrar em Sião, onde iremos reinar com Jesus, autor da salvação. Brevemente iremos entrar e reinar com Jesus lá no céu. Novos hinos de louvor juntos vamos entoar ao Cordeiro que salvação nos deu. Orviemos, irmãos, por entrar em Sião, onde iremos reinar com Jesus, autor da salvação, com Jesus, autor da salvação.